E aí, pessoal, tudo bem? Estava aqui em casa hoje descansando, domingão, gravando podcast, não só descansando, gravando podcast, preparando algum conteúdo para vocês. E, cara, me deparei com vários seguidores meus me mandando um monte de mensagem no Instagram, no direct. Professor, você viu a matéria do esporte? Viu a matéria do esporte? Viu o que esses caras fizeram de lavagem e tal? E eu fui ver. E, cara, é tanta bosta, é tanto erro, que eu decidi gravar aqui um vídeo para vocês, para a gente ver todos os erros que eles cometeu, e se você viu algum erro que eu não vi, já vai comentar aqui embaixo também. Dá uma olhada aí só. Ó, vou virar a câmera aqui agora para vocês verem. Tô aqui com ela no meu notebook ali, ó, vou mostrar para vocês, só para vocês terem uma noção do que foi feito no vídeo do Autosport hoje. Olha só. Segurar o celular aqui na minha mão, vou dar um play aqui um pouquinho, ó. Aí vai falar de lavar o carro em casa e tal. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Isso, ah, o cachorro vai ajudar a Com lavar o carro. distanciamento social, lavar carro virou até Beleza. diversão. Olha lá. Numa lavagem normal, quando você usa mangueira de Segura maneira aqui. abundante, né, você acaba gastando de 380 a até 500 litros de água, né? Deixa eu dar uma pausa aqui para falar uma coisa. Uma coisa que a gente tem que se atentar antes de eu mostrar o vídeo aqui, sabe o quê? Eles estão falando, pessoal, para clientes final, para os nossos clientes. Eles estão falando para um robista, eles estão falando, sabe para quê? Para quem cuida do carro em casa. Eles não estão falando para a gente que é profissional. Então, quando nós profissionais olhamos o um vídeo desse aqui, é uma afronta ao nosso serviço, porque ele diz, por exemplo, a gente tem todo um trabalho para apresentar para o cliente o que é que a gente faz certo, o valor do nosso serviço, os produtos, a técnica correta. Aí um cara desse faz um vídeo dele, ele desinforma todos os nossos clientes, todos o nosso trabalho duro, porque o cara fez isso o programa, vou botar para um cara, mas o programa fez isso em uma rede nacional, pessoal, num programa dos mais famosos, que contribuiu já tanto para o mercado, e ele faz uma parada dessa. Vou mostrar para vocês aqui um pouco, depois vou deixar o link na descrição para vocês verem o vídeo completo, beleza? Que aí vocês vão entender e ver o tanto de cagada que foi falado, olha só. Olha lá, aí falando sobre isso. Isso aí. Aí, olha aqui, olha o que eles mostram. Detergente, lava louça, tá vendo? Detergente, lava louça e água. Vamos lá. Acessórios é o mesmo. Olha o kit de acessório. O kit de acessório. Água, detergente, pano, luva de microfibra, tudo bem. Daqui ainda dá pra você passar. Pano de microfibra, tudo bem também. Agora, água e detergente. Vamos lá. Essa aqui é uma microfibra, chega a absorver 3 vezes Legal, mais isso é verdade água do que mesmo. um pano de algodão. Isso aí, interessante, isso aí é E verdade sai como mesmo. uma luva. Agora, olha aqui, o carro tá onde, pessoal? O carro tá no sol. Você nunca deve lavar um carro assim no sol, realmente exposto. Por quê? Se você jogar, por exemplo, um detergente que está ali dentro, no sol, e ele secar, pode manchar a pintura, ainda mais dependendo do verniz e do tempo. Outra coisa, superfície quente não é indicado usar produtos químicos, por melhor que seja o produto, não é um indicado. Você não pode deixar o recipiente em cima da lataria assim, galera. Vai que ele escorrega, vai danificar a pintura. Lembrando, ele está falando isso aqui para um cliente final, para um robista, para um proprietário do carro. Mas isso é muito importante, porque essa desinformação aqui, ó, pode custar um grande dano ao cliente. Fora que às vezes o produto pode cair e escorrer em algum local, enfim, não é o correto. Não usar no sol e não deixar aqui em cima também. Vamos lá. Para quem mora em condomínios ou cidades com Eu vou restrições deixar aqui ao lavar embaixo o os vídeo depois para rios. vocês verem, tá? O que que ele vai falar, ó. Ele vai falar ali sobre o produto, ó, sobre borrifar. Olha lá de novo. E o pano sempre Ó. no mesmo sentido, ó. Vem Isso aí é trazendo verdade, no essas mesmo ervas. sentido. Você tem que limpar no mesmo sentido, mas olha. Vai descendo portas Olha até só, você até conseguir lá chegar embaixo. Isso aí é um erro, galera. Se você for fazer no teto, vou voltar aqui. Se você for fazer no teto, você faça só o teto. Beleza? Enxago o pano, tiro ou dobro o pano, faço o outro lado. Você não tem que vir com a sujeira do teto já descendo com ela tudo até lá embaixo, não. Faça por peças. Isso vai facilitar muito o seu trabalho. Beleza? Olha, eu não vou ficar, vai ficar muito grande se eu for falar de tudo de errado que ele fez. Olha aqui, ó. Quando ele começa a falar aqui de novo, A mistura indicada ó. Ó. é de 2 para 1. A mistura indicada de 2 para 1, duas partes de água para uma parte de detergente, lava-louça. Ou seja, duas partes de água Viu? para uma parte de detergente. Viu? Assim, é garantia de uma boa remoção da sujeira. Mas Meu principalmente quando Deus você está na do céu. Olha aí. lata do carro, não fazer muito esforço, porque senão, dependendo do que você está apertando aqui, né, na superfície, ele acaba riscando.
Então eu não vou botar o vídeo todo aqui não, senão fica muito grande. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês verem lá depois. Então pessoal, olha, como eu falei pra vocês, esse vídeo, a intenção dele foi passar para um... Não é passar só pra gente profissional, pessoal, foi passar no âmbito geral. Então tudo para aquela pessoa que gosta de cuidar do carro em casa, quanto para um robista normal, ou quanto para um proprietário de carro normal. Então a percepção que dá na cabeça da pessoa é que isso é puramente normal e desvaloriza totalmente a mão de obra de um profissional como nós, tá? Fala que a gente não serve pra nada. Então, tipo assim, deixa eu te explicar uma coisa. Você que é robista e que tá assistindo esse vídeo, entenda uma coisa muito importante. Hoje em dia, o mercado... Ele já evoluiu tanto, graças a Deus e aos químicos das marcas, que, cara, tem vários produtos que... Lavadores ecológicos, para quem mora em condomínio, já tem carga de cera. Então, por exemplo, se você lavar o seu carro com lavador ecológico, muitas das vezes o carro já vai sair bem protegido ali. 15, 20 dias de proteção, repelência, toque aveludado e mais segurança. Porque a química dele faz a sujeira flotar, literalmente, em vez de você usar um detergente aí, ó. Vou te dar um exemplo, ó. BioW da Alcance, V-Eco da Vonix, tem aquele ProtDry da Protelin e várias outras marcas. Você pode procurar aí, ó. Drywash, tem produtos bons para isso. Então, pessoal, não tem por que a gente se arriscar a usar um produto desse, poxa, um lava-louça, para você fazer uma lavagem dessa ecológica no seu carro. E o pior ainda, quando você usa um lava-louça, igual esse cara fez no vídeo, no sol, cara, e ele não enxaguou o carro. Quer dizer, o resquício do produto vai estar na lataria, agindo ainda. Por quê? É um limpador, pessoal, balanceado para você lavar louça na sua casa. Agora, se você usar um shampoo de lavagem ecológica, você que quer fazer em casa e realmente não quer investir no profissional, ele já tem carga de cera, tem carga de limpeza e ele vai te dar um resultado melhor. Outra coisa, você que quer lavar em casa, agora ele falou lá, com técnica dos dois baldes, compra um shampoozinho automotivo, pô, um lava alto, que ele tem uma carga de diluição bem maior, vai manter a cera no seu carro, não vai remover a proteção que você fez. O carro vai ficar brilhando por mais tempo. E o mercado automotivo, ele já evoluiu muito. Então, assim, a gente tem trabalhado tanto, cara. A gente que às vezes faz vídeo aqui no YouTube, a gente que, pô, você profissional treinando seu cliente, apresentando o valor do serviço para chegar uma grande emissora com um programa tão grande, desinformar a ponto de jogar o nosso serviço lá embaixo. Então, isso não é legal, pessoal. A gente tem que se unir, nós profissionais no ramo, e pegar uma mentira dessa e expor que isso não é verdade, isso não é real. Porque quando a pessoa faz isso, ela simplesmente fala assim pro profissional, cara, você pode fazer, é a mesma coisa de você pegar e um pedreiro, cara, o pedreiro faz casa, constrói casa e tudo, ele fala, eu preciso de um cimento, de uma areia, aí você fala pro pedreiro que ele não precisa mais usar cimento para assentar a casa, é só ele usar barro. Cara, aí tu vai fazer o quê? Quando o cara bota isso numa cadeia nacional, naquele programa Irmãos à Obra, aí fala isso, não, é só você usar barro. Todos os outros proprietários de casas, mulher que vê aquele programa, vai achar que realmente é só usar barro, a mão de obra foi lá embaixo. O pedreiro, agora se ele for pedir um cimento, o nego vai falar mal do pedreiro. Então, pessoal, entenda uma coisa, essas pessoas deveriam ter mais responsabilidade e talvez se informar com um técnico, com algum fabricante, com alguém que realmente entende do assunto para passar aquilo ali para eles. Então eu fiz esse vídeo aqui agora, só para repassar isso para vocês. Comente aqui embaixo, aqui, ó, qual foi o erro que você viu nesse vídeo lá, assiste ele lá depois, não vou botar ele aqui completo. Foi muito errado que eles fizeram, beleza? Foi muito, muito errado mesmo, não deve ser feito isso. Então, comenta aí qual foi o erro, o que você achou desse vídeo e ajude a compartilhar também para outras pessoas para eles não cometerem os mesmos erros, beleza? A desinformação, ela é vencida pela informação correta e é por isso que eu tô aqui para passar isso para vocês hoje, domingão, e eu tive que parar porque eu não podia deixar isso aí passar, beleza? É bom ter você aqui, te espero na próxima. Se ainda não é inscrito no nosso canal, já se inscreve aqui, ativa o sininho e também deixa aí a seu curtida. Isso é muito importante pra gente. Valeu, forte abraço aí, tamo junto.